morning. Hello, Léo. Good morning, Léo. Soraya. Good morning, Soraya. Suzette. Good morning. Good Welcome. morning. Good morning. Good morning, here. Good morning. Are you okay, everybody? In this hot weather? Gisele, good morning. Very nice. Denise, good morning. Gente, é tão bom aqui que a gente sabe o nome de todo mundo. Eu sou uma pessoa tão ruim para nome. Ah, Murilo, melting, but okay. Yes, we are melting. Everyone is melting. Hello, Nair. Good morning. Good morning. Bom dia. Good morning. Hello, Sandra. Good morning. Hello, Osana. Good Good morning. morning. Hello. Hello, hello. Hello, Erika. Good morning. Ah, a Erika saiu. Não deu nem tempo pro good morning. All right. Hello, Carla. Good morning. Good morning. Welcome, everybody. Thank you. Meus queridos, já são 8h34, quase 8h35. Hello, Bruna. Good morning. Vamos então dar início a tudo isso. Temos bastante coisas aí para a gente estudar hoje. A coisa vai ser bem informativa. Cláudio, good morning, my friend. Mânia, good morning. Bruna, tá dando good morning para todo Good mundo. morning. Morning. Nice to have you here. Quem mais aqui? Érica deu good morning. Gisele, vários good mornings, vários hello for everybody. Bruna, melhor TPC da semana. Uhul! Thank you. Denise, hello. Very nice, everyone. Muito bem. So, let's move on. Marcos, toca o bonde aí para nós, meu querido. Então, welcome everybody. A Márcia chegou agora também, ó. Good morning, Márcia. Good morning, Leonor, how are you? não tinha visto a Leonor. Good morning. Morning, how are you? Fine, fine. Surviving, to tell you the truth. Everybody is. We are surviving. Anderson, my student. Good morning, Anderson. Filho de Ander. Anderson. Good Ok. morning. Morning. Vamos lá, gente. Então, são as mesmas, aqueles mesmos recadinhos do começo. Né? Então, a TPC está sendo gravada, pessoal, e ela será disponibilizada no nosso canal do YouTube. Então, quem ficar com alguma dúvida, perdiu alguma coisa, caiu da reunião, enfim, né? Pode acessar lá daqui a pouco. Daqui a pouco eu digo mais para a parte da tarde, né, Marcos? Porque até fazer todo o processo de renderização e subir para o YouTube e tal, demora um tempo, tá, gente? Mas vocês terão acesso ainda hoje à TPC gravada lá no nosso canal do YouTube. O Marcos respondeu: Yes! Estou gostando, viu, Marcos? Você está aí usando o seu English. Próximo comentário serão sentenças completas, ok? Dá um ok aí. O Volnex. Que é o nosso Volney, aliás,
disse hello guys, good morning for all. Tá dando bom dia para todo mundo aí. Muito bem, vamos lá. O material então utilizado nessa TPC, ele ficará disponibilizado no nosso blog, que está lá no supernucleoprudente.blogspot.com. Lá vocês encontram tudo que vocês precisarem de todas as ATPCs, de todas as orientações técnicas, desde o começo das eras, ok? Tá tudo guardadinho lá pra gente. Abrir os microfones e câmeras apenas quando solicitado, né? Aqui, como nós estamos numa reunião com poucas pessoas, vocês podem deixar as câmeras abertas, se vocês quiserem, ok? É legal, porque daí, pelo menos, conforme a apresentação está acontecendo, eu vou vendo as carinhas de uns, de outros. Oh, hello, Emerson. Good morning, Emerson. Hello, good morning, dear. Good morning. How are you today? Oh, yeah, very hot. Yes, very. we are all melting, but that's okay. Yeah, it's one more day. We are surviving. My God, what is this, teacher? yeah. You see, by Friday, we will have the highest temperature here in our city. I think it will be 42, 43 degrees. Can you imagine? My God. Yeah. It's yeah. a good idea to go to the swimming pool. prepare your swimming pools, prepare your, I don't know where, your ice cubes. Yeah. Because it's going to be very hot. All right. E também, pessoal, dê preferência ao chat quando necessitar fazer alguma interação, só para a gente organizar a coisa, né? Ah, o Vonei prepare the beers. Yeah, Vonei, Friday, huh? Very nice. Então, gente, bem preferência ao chat, mas na hora que vocês quiserem abrir o microfone, é só falar, Renata, ok? Aí a gente abre aí o microfone e a gente dá a palavra. Não esquecer de preencher o formulário de avaliação. Pessoal, o formulário de avaliação, prestem muita atenção. O formulário de avaliação ficará aberto só até as 11h59 de hoje, ok? De hoje. Então, ela tem que ser feita hoje. Uma outra coisa que vai estar diferente lá no formulário de avaliação é o... Vão ter algumas perguntas sobre as Olimpíadas de Inglês, ok? Dos alunos que vocês... das turmas, né, que vocês cadastraram para as Olimpíadas de Inglês e tudo mais. Então, não se esqueçam de tirar um tempinho para fazer isso. Tenho turmas cadastradas, precisa saber mais ou menos aí a quantidade de alunos, ok? Então, tenham isso em mente na hora que vocês forem responder o nosso formulário de avaliação, ok, pessoal? E participe também do nosso grupo de LEM, lá no WhatsApp, ok? Vamos lá, vamos participar, gente. Se vocês quiserem, se alguém daqui ainda não participa, peça aqui, ó, quero participar. Daí a gente coloca o link aqui para vocês, beleza? Marcos, acho que são esses os recados. Vamos seguir adiante. Aí, a Olimpíada de Inglês 2020, as inscrições oficiais são até hoje, ok? Até hoje. Porém, de acordo com alguns comunicados que a gente já andou recebendo, vocês podem fazer conforme o negócio estiver andando. Aí vocês têm, só que aí o pessoal vai ter que dar uma corrida atrás, né, do tempo perdido, os alunos. Mas as inscrições podem ser feitas depois também. Ai, meu Deus, perdi a data, não vai dar tempo de eu fazer hoje, não vou conseguir, perdi. Não perdeu. Essas Olimpíadas de Inglês, eu acho que elas são as mais democráticas do universo. Não precisa ser professor de inglês para cadastrar turma. Podem ser alunos com qualquer nível de inglês, professores com qualquer nível de inglês, que aí a inteligência artificial, eles chamam de robozinho, né? A inteligência artificial vai organizar o pessoal nas salas, com atividades que eles precisam.
Oh, o Vonei está com 62 alunos. Well done. Congrats. Muito bem, muito bem. 62 alunos nas Olimpíadas. Isso é bem legal, gente. Né? Vamos ativar a participação dessa molecada aí. Vamos mostrar para eles que inglês não é um bicho de sete cabeças, que eles conseguem fazer, que eles dão conta. Ok? Então, as inscrições são até hoje. É, amanhã já começam as atividades das Olimpíadas. É, e o que mais? Mas vocês podem se inscrever ainda, é, mesmo com ela tendo começado, ok? Então vamos lá, gente, estimulem seus alunos, são atividades que são bem interessantes, eles vão ter contato com gente do Brasil inteiro, então é muito legal, ok? Fora, né, a premiação aí de participação, os reconhecimentos, né, medalhas, menções honrosas, isso é muito legal. Isso faz com que o nosso aluno se sinta capaz, né? Ele percebe que vai fazê-lo perceber que ele consegue fazer algumas coisas, né? E isso é muito importante, ok? Seguindo. Muito bem, temos aí o nosso canal DRPP na TV. Ô, Marcos, se você clicar aí, eu pus um hiperlink para o nosso canal lá da DE. Isso, muito bem. Se você quiser abrir o microfone, Marcos, e falar, para não ficar só a minha voz o tempo inteiro, sinta-se à vontade. Nós temos... Renato, vocês me ouvem? Sim. Então tá. Não, você quer que fale do canal? Pode falar, meu querido. Tá, então, ó, nós temos o canal da DRPP na TV, né, o canal que o Núcleo Pedagógico criou para disponibilizar todas as videoconferências, lives, ATPCs, gravação das ATPCs, né? E aqui é bacana que nós temos, por exemplo, uma sequência de eventos que vão acontecer ao longo desse mês, do mês que vem também, para cuidados da saúde, né, cuidados de si. Então, para quem ainda não se inscreveu no canal, entre lá, DRPP na TV, eu vou colocar o link já já aí no chat. Clique em inscreva-se, tá? Você tem que estar logado no seu Gmail, qualquer Gmail. Você vai se inscrever, que aí você recebe notificação dos vídeos. E também é impossível definir lembretes. Veja, olha, dessas, tudo aqui é live que vai acontecer, ó. Tá? Tudo isso aqui é uma ação do MMR para trabalhar as questões de engajamento emocional, né? Foi um pedido das escolas, uma demanda que as escolas têm atuado bastante nessa questão. E aqui nós, então, teremos vários profissionais conversando conosco, tanto com professor coordenador, diretor de escola, professores, tem live também para os alunos. E aí você pode vir aqui, olha, em definir lembrete. O lembrete ativado, você vai receber no seu, né, uma notificação no seu celular, quando essa live for acontecer ao vivo. Aí você pode participar, já se organize, tá? Então, todo mundo definindo lembrete, olha, deixei aqui para definir junto com vocês, e se inscrever no canal, tá? Clique em inscreva-se, você vai estar inscrito, ative o sininho para receber notificação, todas, tá bem? E compartilhe, publique, divulgue o nosso canal na diretoria, tá bom? Aqui temos os vídeos de todas as ATPCs que nós já fizemos, está tudo aqui, workshop, todas as lives, tá? Temos aqui a playlist organizada por assuntos, temas, áreas de conhecimento, né? Então, tá tudo aqui. Então, curtam, se inscrevam, aproveitem aí o nosso canal que é para vocês. É isso aí, Rê. Muito obrigada, Marcos. É isso mesmo, pessoal. A gente faz com muito carinho, com muita dedicação para vocês, atendendo os pedidos de vocês, ok? Seguindo, então... Para hoje, nós temos os nossos learning outcomes. By the end of this lesson, you'll be better able to be aware of metacognition and reading,
be aware of reading strategies and overview English for specific purpose, ESP. Ok, gente? Então, hoje, o nosso assunto é reading, basicamente. Nós estamos atendendo a uma demanda que vocês mesmos solicitaram nas avaliações, ok? Então, vários de vocês, não só na última, mas em algumas anteriores também, vem pedindo reading strategies, ok? E também, Marcos, pode ir para a próxima? Também nós estamos atendendo a uma das ações do MMR. Ficou meio desfocado aí, porque eu dei umas esticadas, mas why are we talking about reading? É porque nós estamos conversando aí sobre reading. Então, por conta do nosso, da nossa metodologia aí, do MMR, nós estamos nessa ação por conta do nosso baixo desempenho em língua portuguesa nos anos finais, ok? Mas a gente sabe que a reading, leitura, é um problema para quase todos, né? Então, nós chegamos à causa raiz de que a DE não desenvolveu ações com foco em estratégias de leitura nos diversos componentes curriculares. Então, essa é uma ação planejada já desde o nosso, do começo ali do nosso ano letivo, de realizar formação específica em polos para ensinar estratégias de leitura aos professores de todos os componentes curriculares do ensino fundamental, anos finais, exceto de língua portuguesa, que já tem ação específica para tal. Então, o pessoal de língua portuguesa já fez essa ação no final de fevereiro, início de março. Eu acho que foi por aí, né, Marcos? E daí, o que aconteceu? A nossa ação com os demais componentes curriculares, essa ação começaria já logo em seguida. Finalizou a de língua portuguesa, já começaria... Língua portuguesa, ela foi tanto para o ensino fundamental quanto para o ensino médio. Terminou a de língua portuguesa, já começaria essa nossa ação aí para todos os componentes curriculares. Porém, chegou a pandemia, tivemos várias coisas para organizar, então a gente reorganizou a data. E por esse momento, não sei se vocês já perceberam isso, mas os componentes curriculares estão recebendo suas formações de estratégias de leitura de acordo com cada componente curricular, o que cada componente curricular pede, ok? Muito bem, o Marcos colocou ali, ó, o nosso canal do YouTube, ok, gente? Então, não se esqueçam de inscrever, ativar as notificações, compartilhar, ativar os lembretes de lives, ok? É muito legal para vocês acompanharem sempre tudo. Essas lives do socioemocional, vocês vêm pedindo também socioemocional, como lidar, né, nessa pandemia, como lidar com as emoções nessa pandemia, como lidar, né, com os meus alunos, né, durante esse momento de distanciamento social. Então, é o momento, pessoal, para vocês fazerem uso, aproveitarem, ok? E acompanharem essas lives aí. Certo? Marcos? Gente, a hora que vocês tiverem alguma pergunta, qualquer coisa, podem falar, tá? Pessoal, vamos aqui, ó, prestar atenção nessa nossa imagem. Olhem com bastante atenção quantos animais você vê. Eu gostaria que você fizesse, que vocês fizessem uma listinha aqui no chat, tá? Então, conforme vocês estão vendo aí na tela os animais, vocês vão escrevendo aqui para mim quais e quantos você consegue ver. E aí, pessoal, aguardando vocês aí irem respondendo. A Cibele disse, elefante, burro, cachorro e gato. Quem consegue elefante,
Dog, cat. S, dog and cat. Yes. A Fabiana colocou aqui uma... Colocou que o CMSP está usando demais as estratégias em inglês, tanto no ensino fundamental quanto no médio. Skimming, scanning and cognates. Yes, Fabi. Very nice. Estão usando mesmo. A Andrea disse que 5 animais. A Denise disse que 7. Gente, vão complementando aí, ó. Elefante, burro, gato, abelha. Abelha apareceu novo. Coelho também é novo agora. E cachorro. Vão complementando. Que outros? Fish and shark. A Yolanda, fish. Very nice. Ok. Adriana, elefante, cachorro, gato, peixe, burro, cobra. Peixe de novo. Golfinho e libélula. A Silene, meu Deus, não vi tudo não. O Cláudio complementou aí com shark and snake. A Cibele, shark. Very nice. Ô Marcos, vamos já para a próxima ali? I see a turtle too. Tem mesmo, uma turtle. Or turtles. Pessoal, eu não achei em inglês aqui a coisa, então vamos... Ela ficou em português mesmo. Vejam a quantidade. Crocodile, o Cláudio coloca. O Emerson, donkey. Vejam a quantidade de animais que nós temos. Até quando eu e o Marcos, a gente estava dando uma olhada, a gente achou que eles forçaram um pouco no castor, porque a gente não conseguiu enxergar esse castor. Vocês conseguem enxergar o castor aí? Acho que está muito escuro, né? Mas, enfim, tem a tartaruga, o elefante, o mosquito, que alguns chamaram, e acredito que alguns tenham chamado de abelha e libélula. Mas vale, né? É um inseto voador. Abelha é inseto, né? É inseto. Se eu estiver falando bobagem, vocês falam aí para mim. O burro, o cachorro, a cobra, o peixe-espada, o gato, o rato, o camarão, galinha, o crocodilo, o golfinho, um pássaro aí, a cabeça de um pássaro e o peixe no olho do elefante. Ok, pessoal? Olha a quantidade de animais que estão aí. E o que eu gostaria que vocês comentassem aqui, se quiser abrir o microfone, pode abrir, se quiser comentar aqui no chat, o que isso tem a ver, o que olhar para esse... Ô Marcos, volta, por favor, na imagem que não tem os nomes dos animais aí, por favor. O que isso tem a ver com leitura? Fernando disse, very interesting. Good morning, Fernando. O que isso tem a ver com leitura? Qual é a conexão dessa imagem aí com leitura? Estratégias de leitura, scanning. Hey, Cláudio. Very nice. Scanning. For sure. Fernando está dando good morning para todos nós. Muito bem. Além da estratégia ou da técnica e scanning, o que mais que a gente consegue ver? O Murilo diz, um texto possui diversas camadas de interpretação. Isso aí, né, gente? As entrelinhas do texto, o ler além, o conseguir entender além do texto. Reading objectives, diz o Cláudio. Muito bem, gente. É por aí mesmo, é essa a ideia. A Sandra diz, olhares diferenciados. Cada leitor consegue enxergar o texto com o seu background, né? Com a sua experiência de vida, né? Então, uns conseguem, tem um olhar que conseguem enxergar algumas,
alguns animais aqui que no gabarito ali não eram bem eles, mas que pode vir a ser. O que, que tem? Aqui eu também acho que é um coelho, esse no lugar do camarão. Sabe o coelho meio em pé? Parecia mesmo, né? Então, nós temos aí os olhares diferenciados, né? A Fabiana diz, observação, diferentes pontos de vista, né? Então, isso mesmo, nós temos, nós lemos de acordo com o que a gente tem de conhecimento de mundo, de acordo com o que a gente conhece do idioma que estamos lendo, né, de acordo com diversos fatores, de acordo com o que a gente conhece do contexto, né, que a história foi escrita, que o texto foi escrito, a gente consegue ver, consegue ler a partir do que a gente conhece do autor. Às vezes, o autor que nos estimula, né? O nome da pessoa que escreveu nos estimula a leitura, nos estimula a prestar mais atenção. Enfim, é por conta disso que essa imagem está aqui, para a gente lembrar que uma das coisas bem importantes da leitura, às vezes, não está num texto verbal. É isso mesmo, Márcia. Non-verbal clues. Então, às vezes, coisas bem importantes da leitura a gente consegue tirar de um texto não verbal, que é o caso desse texto que está aqui, né? É um texto não verbal e a gente consegue extrair tanta coisa dele, ok? Possivelmente, outra coisa, para a gente saber que o elefante é um elefante, a gente já viu esse elefante antes, não necessariamente esse, mas a gente já teve contato. Ah, mas eu nunca relei num elefante. Não precisa, né? Você já viu em algum lugar, em algum livro, em alguma história, sei lá, em algum vídeo, o que seja, entendeu? Então a gente precisa mesmo já saber que isso aqui é um elefante, não é? Então a gente faz uso, né, do nosso background, né? A gente faz uso dessa bagagem que a gente carrega. Para o meu filho, por exemplo, seria bem difícil, talvez, identificar alguns dos animais que estão por aqui. Talvez, né? Pelo fato dele, talvez, não ter tido contato ainda, nem que visual, com alguma coisa que está aqui. Certo? Bom, se bem que pelas histórias e tudo mais, talvez ele conheça tudo. Mas talvez o camarão, né, não feito na comida, o camarão ele talvez não conseguisse reconhecer. Né? Então, assim, como ele não tem esse conhecimento prévio, né, então para ele ficaria difícil. Então, quando a gente fala do conhecimento prévio no idioma, né, no nosso target language, muitas vezes o aluno se desanima, a hora que ele bate o olho ali, vai falar assim, eu não sei o que é essa, eu não sei o que é esse animal, não. E aí nem continua lendo os outros, né? Então, vamos ter tudo isso daí em mente para a gente seguir adiante aí no nosso estudo de hoje, ok? Seguindo adiante, então, já são 9 horas da manhã. What do you read for? Pessoal, vamos pegar esse... Marcos, você consegue colocar o link para nós, por favor? Esse QR Code funciona, tá, gente? Chega com a câmera de tirar fotos do seu celular, acha lá a câmera de tirar fotos do seu celular e coloca... coloca nesse QR Code, ela vai ler... Ou então você pode vir aqui no chat, que o Marcos já colocou para a gente o endereço, ok? Que é isso? É uma nuvem de palavras, uma word cloud. E a perguntinha é, what do you read for? Para que você lê? Você, não o seu aluno. Você. Você enquanto ser humano, você enquanto pessoa, você enquanto cidadão desse mundão acalorado,
você, enquanto professor, por isso que eu deixei três espaços aí para vocês responderem. Então, você e as suas multifaces. Para o que você lê? What do you read for? Ok? Será que todos conseguiram já bater o QR Code aqui? Porque eu vou mudar a tela para ver o que vocês já estão colocando lá. Ok, pessoal? Vamos formar, então, a nossa Word Cloud. What do you read for? Certo, gente? De preferência, uma palavra por espaço ali. Murilo colocou aqui conhecer. Você consegue acessar lá, Murilo? Para colocar? E vocês podem mesclar também português com inglês, ok? What do you read for? Eu já vou colocar lá o... Já temos várias participações. Marcos, eu vou roubar aqui a apresentação, tá? Ok. Olha, Marcos, agora que eu olhei aqui que dá para transmitir essa reunião pelo Chromecast. Interessante, hein? Legal, né? Ó, isso não aparecia antes, não, transmitir a reunião. Uma janela. What do you read for? Todos já conseguem ver? Yes? Sim. Ok. Vamos lá, gente. Vamos participar, pessoal. Ó, improvement, information é a maior de todas. Favorecer a compreensão, adquirir conhecimentos. Understanding, talking better. Realmente, gente. Culture, solve problem, estudar, satisfaction. For pleasure, né? Parece que está cada vez menor, né, a leitura for pleasure. Have fun, pleasure, satisfaction. A maioria de vocês é conhecimento e information. Knowledge, new words, ampliar o vocabulário. Favorecer a compreensão, adquirir conhecimentos, que é o knowledge. Very nice. New words, satisfaction, comprehension, estudar vocabulário, improvement, muito bem, parece que a gente estuda, né, para sermos melhores. Solve proud to study, yeah, very, very nice. Marcos, pode roubar de volta. Training, Andrea disse. Yes, we read for training. Very nice. Muito bem, gente. Então, a gente consegue perceber que a gente lê para várias, né? Nós temos vários motivos para a gente ler. E será que nós somos leitores tão assíduos assim? Né? Vamos aqui ver o que o Michael Presley fala conosco. Michael Presley é um bambambam aí da leitura, das estratégias de leitura e tudo mais. Vocês conhecem a Renata Junqueira? Doutora Renata Junqueira, que é professora aqui da Unesp, né, e tudo mais, é gente nossa. Então, ela também é poderosíssima em estratégias de leitura. Ela volta um pouco mais para a leitura infanto, né? A moto passou. Infanto-juvenil,
Mas, enfim, todas as estratégias são estratégias, né? A gente consegue usar aí em todos os idiomas, independentemente da língua-alvo. E o Michael Presley é um dos autores que a inspiram, né, a fazer esses estudos, ok? Então, eu fui buscar lá nele, num texto muito legal, que vai subir lá para... Vai subir lá para a nossa pastinha lá no supernúcleo, que se chama Metacognition of Self-Regulated Comprehension. É um capítulo de um dos livros dele, e, enfim, ele cita vários caras, e é um texto bem legal, que vale muito a pena vocês o lerem na íntegra, ok? Então, depois vocês vão lá, acessem o nosso material, ele vai estar lá disponível para vocês, ok? Daí, eu puxei essa parte aqui da introdução do texto dele. Suppose that you ask a sixth grader, or 12th grader, for that matter, to read a chapter in his or her science or social studies text in order to understand and remember what is in the chapter. Olha só a comanda. Ler, então, um texto, né, de ciências ou de estudos sociais, com o objetivo de entender e lembrar o que está no capítulo. Lembra aí dos seus alunos. Será que eles conseguem entender e lembrar tudo que eles leem? Pode ser no idioma materno. Será que sim? Será que não? Mais ou menos, né? Vamos lá. What does the student do? Então, o que o nosso aluno costuma fazer a hora que a gente pede para ele ler? Most students begin at the beginning of the chapter and read it sentence by sentence. If not, word by word, from beginning to the end. Então, é uma leitura linear. Certo, gente? By grade 6, most students' decoding abilities are good enough that they can read chapters in their textbook from the beginning to the end. Bom, aqui há um pouco de controvérsia, depende, né? Porque quando ele coloca aqui grade 6, ele fala que a maioria dos alunos conseguem decodificar. Tem as habilidades de decodificação. Nós temos alguns alunos nossos que ainda não, né, gente? A gente enfrenta isso também nas nossas salas de aula. Eles não conseguem decodificar no idioma materno. Então, a gente também tem essa grande dificuldade. Então, aqui ele diz que a maioria dessas crianças são bons o suficiente, tem nas habilidades de decodificação, né? Então, eles conseguem ler. Mas o que acontece? Olha ali que a gente destacou. The problem, however, is that many of those same students do not understand well what they read. Então, o problema, contudo, é que a maioria desses mesmos alunos que decodificam não conseguem entender o que eles leem. E aí a gente pergunta para vocês, why? Por que será que isso acontece, gente? Alguém gostaria de abrir o microfone e comentar? Alguém gostaria de comentar aí no chat? Por que que isso acontece? Por que que o nosso aluno consegue decodificar? Ele consegue ler um texto de cabo a rabo, mas ele não consegue compreender o texto. O que será que está faltando para esse nosso aluno? Por que será que isso acontece? Falando do nosso idioma materno, que a gente sabe que de inglês, muitas vezes, eles não conseguem, né, ler de cabo a rabo o texto em inglês. Mas se não se consegue compreender no idioma materno, quando a gente transfere para o target language,
fica mais difícil. O Murilo diz, porque a capacidade de atenção é fragmentada. Então, a capacidade de atenção é difícil? A Cibele diz, falta leitura. O Cláudio diz, it is missing context. Faltando contexto? O que mais, gente? O que mais que a gente pode colocar aí? O que falta? E quem que pode promover isso tudo, hein, gente? O Volney fala, a síndrome do pensamento acelerado atrapalha muito. Ah, sem dúvida. Letramento, disse o Fernando. Opa! Tô gostando, gente. Cláudio diz, a question of culture é cultural. O Emerson, falta de atenção ao ler o texto. Aí eu jogo uma outra pergunta para vocês. Será que o nosso aluno sabe ler um texto com atenção, com intenção? Será que a gente conduz o nosso aluno para isso? Incentive. Falta um incentivo? Quero provocar a gente, quero provocar vocês. Será que a gente consegue fazer com que o nosso aluno tenha esse tipo de leitura, que ele consiga, que ele diz aqui no, logo no comecinho, compreender e lembrar o que está no capítulo, né? Muito bem, gente, excelentes participações. A gente vai ficar sempre voltando nisso, ó. I try to do it using the strategies. O Cláudio diz que tenta fazer isso usando as estratégias. Muito bem. Vamos lá, prosseguindo, Marcos, por favor. O Presley continua. Ele diz o seguinte aqui, ó. Metacognition is knowledge of thinking processes. Então, é o conhecimento dos processos de pensamento. Isso é o metacognition, né? A metacognição. Cognição, inteligência, né? Então, a metacognição é a cognição pela, né, falando de cognição aí. Então, é o conhecimento da forma que a gente pensa, como que a gente pensa, como que a gente lida com tudo isso. Então, gente, lembra lá da imagem daqueles animais todos juntos ali, tudo junto e misturado. Então, como que a gente fez para a gente organizar o nosso pensamento para a gente conseguir entender aquilo tudo, certo? Então, a leitura é muito mais profunda do que somente a gente ler por ler, só decodificar, né? Tudo isso a gente já sabe. Mas aqui a gente vai se aprofundar um pouquinho mais aqui no metacognition. Both knowledge of the thinking occurring in here and now and in the long term. Então, ó, o conhecimento do pensamento ocorre no aqui e agora, né? O que nós estamos vivendo agora, o que a gente traz na nossa bagagem agora, e long term, né? E o que a gente tem, o que a gente traz na bagagem é o long term, na verdade. Então, assim, o aqui e agora, o que nós estamos vendo agora, o nosso texto, por exemplo, aquela imagem dos animais, então, o aqui e agora, a nossa TPC, a nossa aula agora, então, o que está acontecendo agora, e o long term, que é tudo que a gente traz aí de vida, né? Tudo que a gente conhece. Então, in the case of reading, the most important here and now metacognition is awareness of whether a text is being understood, or conversely, awareness of when text is not being understood and probably will not be remembered. Então, aqui o que ele coloca? Que basicamente, se o texto não é compreendido, ele não é lembrado. Então, se o nosso aluno não entende aquele texto, se aquele texto não tem significado, e por texto a gente pode colocar atividade, a gente pode colocar lição, a gente pode colocar
uma gramática, para tudo na nossa vida. Se a coisa não tem sentido, a gente não entende e fatalmente a gente não lembra. Isso é metacognition, certo? Então, por isso que a gente bate muito na tecla do fazer sentido. Tem que fazer sentido. O Cláudio diz aqui, ó, we must show these possibilities always during the reading. Então, nós temos que sempre mostrar essas possibilidades, né, sempre durante a leitura. Isso. Temos que ir puxando. The text has to be related to life, to the life of the pupils. Né? Então, ele tem que estar relacionado. Sim, tem que fazer sentido ao nosso alunado, né? Aos nossos alunos, aos nossos estudantes. Tem que fazer sentido aos nossos estudantes. Se não, não entende. Se não, não. Não retém na memória. Não lembra. Ok? Long-term metacognition pertaining to reading includes knowledge of comprehension strategies. Olha aí, né? O que o Cláudio já tinha adiantado aqui pra gente. Então, ó, essa metacognição de longo termo, ela pertence, que pertence à leitura, inclui o conhecimento das estratégias de compreensão, que são as nossas estratégias de leitura, né, que tanto falamos aí. Em vias de regra, todo professor de idiomas, ele é bom em estratégias de leitura. Porque para a gente conseguir fazer com que o nosso aluno leia num idioma diferente do materno, a gente precisa, sim, subsidiar, trazer vários elementos, fazer com que o aluno preste atenção em vários elementos no entorno do texto. Então, isso a gente já faz, é quase que intuitivo. A ideia aqui hoje é dar esse embasamento teórico nesse movimento nosso de sala de aula, que é quase que intuitivo. Ah, se bem que a gente tem bastante atividade também, né? É só a gente ir seguindo ali as atividades. Mas será que aquelas atividades, elas estão 100% adequadas à necessidade do meu aluno, à vivência do meu aluno, né? Então, isso é importante a gente ir percebendo, né? Conforme a gente vai trabalhando com o nosso aluno. E a gente só conhece isso a partir do momento que a gente tem contato com o nosso aluno, que a gente se importa com o nosso aluno, que a gente consegue fazer com que o nosso aluno seja pertencente, né, à nossa aula, ao ambiente escolar que ele vive. O Cláudio continua aqui, Cláudio está animadaço, hein? To prepare paths to the students through the reading. Isso. São os passos, é isso que você está dizendo, Cláudio? Preparar os passos para os estudantes através da leitura, ok? Então, aqui, ó, quando ele fala aqui dessa coisa do conhecimento, da compreensão da leitura, ele dá um exemplozinho aqui, uma explicação, na verdade, né? Knowing that good readers predict, olha aí, ó, bons leitores fazem a predição, constructing images representing ideas encountered in text and summarizing what they have read. Então, eles predizem, né, eles fazem, they do the prediction, e eles constroem imagens, né, representando as ideias que estão lá no texto. E depois eles fazem um resumo, né, eles fazem uma síntese pessoal do que eles leram. As well as the knowledge that good readers use the strategies consciously. Então, é consciente. Não é só intuitivo. Eu faço porque eu sei o que eu estou fazendo. Por isso que é importante falar os passos. Por isso que é importante ensinar para o aluno que isso aqui é uma estratégia de leitura, isso aqui é o passo tal, e isso aqui é importante, porque você tem que ter consciência do que você está fazendo. É claro que depois isso fica automatizado, vamos dizer assim, né? Isso fica, isso a gente leva isso para a gente
e automático, né? E a gente vai fazendo conforme a gente vai lendo. Mas o processo de conscientização, de saber o que ele está fazendo, é importante quando a gente fala aí da metacognição na leitura, para leitores proficientes em qualquer idioma, ok? Marcos? Esse é o cara, ó, esse é o Michael Presley, e ele complementa o metacognition dizendo assim, ó, metacognition, which is needed to use comprehension strategies well, can be during direct teacher explanations and modeling of strategies, but develops most completely when students practice using comprehension strategies as they read. Então, ou seja, o papel do professor é importantíssimo. O professor faz as suas explicações. O professor faz, these actions provokes the reading autonomy, o Cláudio diz, ó. As ações, essas ações, elas provocam a leitura autônoma. E é isso mesmo. A ideia é não só de fazer o nosso aluno não só ser um leitor autônomo, como ele ter autonomia para tudo. Mas a gente só vira autônomo a partir do momento que a gente tem consciência das coisas que nós estamos fazendo. Não é simplesmente falar, vai lá e faz. Olha, gente, esse aqui é o skimming. O skimming é assim, assim, assado. Tó. Né? Isso não é fazer o aluno ser autônomo. Nós primeiro precisamos scaffolding. A gente precisa dar subsídios para esse aluno chegar a ser autônomo. Ele tem todo um processo da educação básica para ser autônomo. E a gente ainda vê nosso aluno do ensino médio não sendo autônomo em praticamente nada. Por quê? Porque no fundamental, que ele precisava do scaffolding, que ele precisava do teacher, do teacher explanations, do modeling, o teacher sendo modelo, mostrando como é que faz, né? E aos poucos essa criança ir sendo autônoma, muitas vezes a nossa educação básica não proporciona isso. Certo, gente? E eu falo eu mesma, enquanto professora, quando a gente vai estudando e vai refletindo, você fala assim, poxa vida, né? Eu poderia ter dado mais scaffolding para os meus alunos, ou eu poderia ter, né, feito de uma forma diferente. Quantos de nós não pensamos assim, né? Nós não somos perfeitos, mas há sempre um momento, há sempre um tempo para a gente ir pensando na nossa prática, o que estamos fazendo com o nosso aluno, o que, que nós estamos oferecendo para ele, né? E isso é bem importante. A gente precisa pensar e tá sempre repensando na nossa prática. Então, olha o papel do professor quando a gente fala de leitura, né? De comprehension strategies, como diz o autor aqui. O teacher explica, ele modela as estratégias, mas elas só vão ser bem desenvolvidas quando o aluno pratica. Então, temos que juntar essas duas coisas, né? Nós temos que juntar o nosso modeling, a nossa explicação, com a prática do aluno, em cima daquilo que nós estamos trabalhando com ele, ok? E é claro, a gente sempre mediando, a gente sempre trabalhando junto com eles, não simplesmente falando, faz aí e acabou. Isso não é autonomia. Nós precisamos ensinar o nosso aluno, nós precisamos dar suporte a esse aluno para deixá-lo autônomo. Certo? Para ir deixando autônomo, né? Não é simplesmente jogar lá no rio e fazer ele nadar, né? Ah, tem
Tem um meme, né, no, na internet, que é assim, ah, mas ele não sabe nadar. Peraí, que ele já vai aprender. Pá! Paco Moleque, é um filme de faroeste. Não sei se vocês já viram. E pá, o cara taca o moleque. Ah, tá vendo? Ele tá nadando, né? Mas daquele jeito, aquele sufoco, enfim. Não precisa ser assim. O Cláudio continua aqui, ó. The teacher has ideas about the awareness due to the students bring them to their lives. Isso mesmo. Então, o professor, ele consegue entender aí, né? Quando o aluno vai, né, percebendo através do que os estudantes trazem de suas vidas. Então, conhecer o aluno, conhecer o background do aluno é de suma importância. Para a leitura também, né? O que vai ser interessante para o meu aluno, o que vai ser bom dele aprender, enfim. Seguindo então, Marcos, por favor. 9:28, Senhor da Glória. Vamos para o Padlet. Let's think about reading. Vamos colocar aqui então o enderecinho do Padlet. E vamos para lá já, Marcos? Pode transmitir aí. Marcos já colocou o endereço. Ah, não transmite ainda não, que o pessoal vai no QR Code, né? O QR Code funciona também. Vocês podem pensar, vamos pensar um pouquinho sobre a leitura, né? Let's think about reading. Então, nós temos aqui três perguntinhas e vocês vão colocar o seu nome e a sua resposta para cada question. What kind of reading text should I use with my students? Então, que tipo, né, de textos eu usaria com os meus alunos? How can I develop the reading ability in them? Como que eu desenvolvo, então, essa habilidade de leitura neles? Gente, estou já pingando. E reading for pleasure, is it relevant to learn English? Então, ler por prazer é relevante para aprender inglês, né? Então, nós já estamos começando aqui a ter as nossas contribuições. Vocês podem responder tanto em português quanto em inglês. Vocês fiquem à vontade. Ok? Marcos, você já pode transmitir a tela do Padlet. Beleza. Aqui, ó. I should use every kind of text. Try all alternative possibles. Então, que tipo de texto? Então, todo tipo, todas as alternativas possíveis. Então, como que eu desenvolvo a reading ability nos meus estudantes? Primeiro, perguntar o que eles entendem do título. Ah, sim, a pessoa ainda está digitando. Using a warm-up. Ah, warm-up. Warm-up é gostoso, né, gente? A gente dá uma aquecida na aula. Que atividade que foi de warm-up agora que a gente fez? Foi a dos animais, né? Tô igual o Faustão, perguntando e respondendo. Ai, senhor. Vamos lá. Gente, isso aqui tá igual sala de aula, né? Eu não sei se vocês têm essa sensação de quando a aula está fluindo e o tempo tá curto. Ou que a gente se empolgou tanto na hora de preparar, que fez várias coisas, várias atividades. Essa sou eu hoje. Então, how can I develop the reading ability in them? Então, primeiro perguntar o que eles entendem do título. Muito bem, isso já é uma estratégia, não é?
I may use some strategies. Use a warm-up to wake, to awake, to the loving of reading. Olha, o amor à leitura. Vamos despertar aí. O amor à leitura. Se ler por pleasure, né? Por prazer. É relevant. Yes, it is possible to do the reading using the pleasure. Yes, to relevant, because it's a way to grow up as in vocabulary, as in interpretation. Muito bem. Aqui no, nos tipos de texto, é, preencheram com um pouco mais aqui, ó. I should use drama, narratives, articles, lyrics, synopsis, interesting texts concerning the student's reality context. É o Fernando Biasi que colocou aqui pra gente. Muito bem. Tipo, tudo, né? É, levando em conta a realidade e o contexto dos meus alunos. Muito bem. Ah, quer dizer que se o meu aluno só ler um tipo de texto, ele vai ficar lendo esse tipo de texto para sempre? Não, não, não. Nós, enquanto educadores, a nossa obrigação é fazer com que o nosso aluno tenha contato com a maior, sei lá, uma gama de textos, né, de gêneros, a maior quantidade possível, né, que ele consiga perceber a maior quantidade possível de textos. Ah, obrigada, Marcos. Ele rola, né? A outra que não presta atenção. Não, eu estava sofrendo aqui para tentar fazer rolar a página inteira, mas ele rola coluna por coluna. Ele rola coluna por coluna. É escura, então demorou para enxergar também. Obrigada. Ainda bem que você está aí no backstage, que aí você faz a gente enxergar algumas coisas. Olha aqui, ó. Try all alternatives possible. Should use different kind of text. Aqui deve ser scanning and skimming. Scanning and skimming. Que mais? It is too important to learn vocabulary. It is so important to learn vocabulary and write. Então, sim, né? Fazer com que o nosso aluno sinta prazer na leitura é extraordinário. Mas será que a gente vai sentir prazer na leitura se a gente tiver que fazer alguma atividade de responda o questionário porque isso vai valer nota na prova? Hein? Então, a gente tem que ver até que ponto que é o prazer, né? Bom dia, meu amor. Tudo bem com você? Aqui, ó. Os professores amigos da mamãe. Estão todo mundo aqui. Olá. Tá, olha, estão dando olá para você. Deixa eu tirar o... Hello. Olá. Hello, a Denise falou hello. Vai lá, meu lindo. Vai, vai tomar o seu cafezinho da manhã, tá bom? Tá. Lindeza da mãe. Cadê? Marcos, vamos... Ah, tem mais? All types of texts. Muito bem. Perfeito, gente. E é isso mesmo. Vocês são super show, super joia. O Cláudio diz, temos que ter cuidado com a questão de como avaliaremos a leitura, pois poderá tornar isso uma obrigação. É isso aí. Ah, a Fabi vai tomar café com o Floquinho. É isso mesmo. O Floquinho não dá sossego, Fabi. O Floquinho é terrível. E o Jorge Miguel deixou a porta aberta, daqui a pouco ele vem aqui. Aí eu mostro o Floquinho para vocês. É um terrível. Vamos lá. Reading comprehension. Vamos seguir adiante, então, pessoal. Reading comprehension. Então, olha, quando a gente fala de compreensão de leitura, o que nós temos que levar em consideração, né? O conhecimento de mundo,
né, baseia-se na experiência própria do indivíduo e varia de pessoa para pessoa. É aquilo que a gente já comentou, né? Conhecimento da linguagem engloba o vocabulário, a gramática e a compreensão geral da língua. Precisamos conhecer a língua, né? Não dá, é difícil. A gente que é de inglês, por exemplo, se você vai pegar... Pega um texto em mandarim, por exemplo. Conseguimos? Ah, mas você não é professor de línguas? É, mas conseguimos, né? Então, a gente tem que estudar a língua, a gente tem que conhecer o idioma. Só a gente não consegue mesmo seguir muito adiante, né? Mas as reading strategies ajudam bastante. Mas a gente precisa saber, sim, um pouco de idioma. Senão, fica muito mais difícil. Quanto mais a gente sabe do idioma, melhor a gente lê. Quanto mais conhecimento de mundo a gente tem, melhor a gente usa ele na nossa leitura, ok? A percepção textual refere-se à percepção pelo leitor dos diferentes tipos de texto e, assim, suas expectativas sobre o que encontrar em exemplos desses. Que aí a gente entra prediction, né? Então, quando você olha um tipo de texto, você vê o layout, você vê o que está no entorno do texto, você já começa a levantar hipóteses, né? Então, você tem essa sua percepção textual aí. Percepção não textual, refere-se ao uso de ilustrações, é o que eu disse, né? Ilustrações, cores, tipologia, todos os caracteres e layout da página que integram o texto como um todo. Filho, empurra a porta de verdade. Vai. Empurra. Isso, fecha de verdade. Isso, que você não tá fazendo barulho, amor. Tá? Tudo bem, gente? Tem mais alguma coisa que vocês querem colocar? Vamos seguindo, então. Depois do Reading Comprehension... Exploring genres. Então, vamos explorar aí os gêneros. Pode ir apertando, Marcos. Então, ó, o texto é mais do que apenas as palavras que ele encerra. O ambiente social, histórico do autor. Por isso que muitas vezes é importante, né, a gente comentar do autor do texto. Seus propósitos ao escrever o texto e o público para qual foi escrito influenciam a linguagem utilizada. Em outras palavras, todos esses fatores ajudam a moldar e a determinar o que o leitor vê e influenciam o seu propósito para o indivíduo, ok? A próxima, Marcos, tem mais um parágrafo aí. Quanto mais diversidade de gêneros você puder usar com seus alunos, certo? Que foi o que vocês responderam ali no Padlet, mais flexíveis se tornarão suas habilidades de leitura. Além disso, fugir de um livro didático pobre em diálogos e descrições factuais irá ajudá-los a construir estratégias de leitura que lhes serão muito úteis também. É o que a gente falou aqui, né? Trabalhar com a realidade ajuda muito. Então, olha aqui, ó. Olha esses médicos. Eles estão lendo, sim, uma radiografia, né? Isso é leitura. Leitura, olha, diversos tipos, né, de textos. Então, aqui a gente tem o jornal, os textos que estão na web, né, os hiperlinks, os hipertextos, e assim por diante. E a leitura rápida, né, que isso proporciona, que os nossos alunos estão tão acostumados aí a ler, né, textinhos curtos, com várias aberturas de links, né? Se você entra numa Wikipedia, por exemplo, é perigoso você se distrair, né, daquilo que você, da sua busca, porque você aperta um hiperlink, depois você aperta o hiperlink do hiperlink, depois aí vão vindo hipertextos, onde você vê, você fala assim, mas peraí, por que eu estava procurando mesmo? Não é? E aí você tem que voltar. Isso o nosso aluno precisa saber. Isso o nosso aluno precisa ter treino, né? O Cláudio coloca aqui, to work with realia material. Então, trabalhar com material, né, de real, material palpável. E revistas, né, enfim. Ok? Prosseguindo. Então, explorar aí os diversos gêneros. Então, vamos pensar aí no textual varieties.
Eu pedi para vocês escreverem aqui no chat, mas o nosso tempo está curto. Vai ficar assim, ó, para vocês pensarem em vocês mesmos, ok? Pensem em vocês mesmos. E deixa aí com vocês. O áudio está baixo? O que aconteceu? Será que foi na hora que eu coloquei o... E aqui, melhorou? Para mim está. Luciana, você está no celular? Ah, o Cláudio disse que o áudio tá bom. É, eu falo que eu acho que eu falo. Ah, Lu, sabe o que você faz quando você está no celular? Ou você coloca o fone de ouvido, ou no próprio celular tem um dispositivo que você consegue colocar no Viva Voz. Aí quando você coloca no Viva Voz, você consegue ouvir sem o fone de ouvido. Tá? Tenta lá. Então, gente, mantenham aí para vocês, pensem aí, ó, faça uma lista das variedades, falou Lu, das variedades textuais que você está exposto, que você foi exposto durante as últimas 24 horas. Textos do Instagram, textos do Facebook, textos de livro, você está lendo algum romance, sei lá, uma receita que você fez. Ontem eu fui exposta à receita, por exemplo, que eu fiz a janta, e fiz uma salada diferentona lá, e daí fui exposta à leitura de um texto culinário, né? E dentre outros, né? Dentre tantos outros, os livros, né, que eu pesquisei para a gente ter essa conversa hoje, enfim. Vão pensando aí com vocês. E aí a segunda, did you read them for pleasure? O culinário para mim foi pleasure. Or you were looking for information. Os livros aqui, esses aqui também foi pleasure, né? Acaba sendo pleasure conforme você vai aprendendo. Mas a primeira intenção desse era procurar informação, né? Para eu, estar aqui pronta hoje para vocês, ok? Did you need to read them or someone recommended to you? Ok? Então, fica aí na memória de vocês ao que vocês foram expostos nas últimas 24 horas, ok? Marcos, pode passar adiante. Muito bem, gente. Estratégias para criança. Reading strategies. The typical high school senior can only hold approximately 7 pieces of information in mind at any one time. O Miller diz isso, ó. Então ele consegue só segurar na memória 7 pedaços de informação, né? Um typical high school senior, que já seria o pessoal do ensino médio. If the student is not fluent in word recognition, or if he or she is still sounding out words, então se a pessoa ainda não está letrada, se a pessoa ainda não conhece direito, né, o idioma, much short-term capacity is consumed by decoding. Então, muito da capacidade dessa leitura, né, em curto termo, ela é consumida pela decodificação. É isso que vocês enxergam nos seus alunos? O Cláudio está dizendo que são mais de 4 mil gêneros que a cada dia se desprendem em novos gêneros, os híbridos. Vejam só que loucura! Eu não sabia disso, não. É muita coisa. O Fernando diz articles about news, né? Isso, os artigos sobre notícias, né? Então, gente, vocês podem perceber isso quando o seu aluno está lendo em inglês, por exemplo, né? Na língua-alvo. Ele demora muito tempo para tentar decodificar as palavras, não é? E isso extrai uma energia imensa do aluno. É bem cansativo.
The non-fluent reader is thinking about the sounds of the individual letters and letter combinations while trying to blend them. Então, olha só, é igualzinho o B com A, ba, o B com E, be, e vai juntando, aí forma uma palavra, e junta uma palavra com outra, que aí forma uma frase, e aí junta uma frase com outra, e aí já cansei. Não é assim? Ler num outro idioma não é fácil, gente. É puxado. Então, vamos ali, ó. When that is the case, there is not much capacity left for comprehension. Então, fica pouco para compreensão. É difícil. Either of the individual words being read or for the understanding the sentences, paragraphs, or whole text being read. Então, gente, fica difícil, né? Não tem mais, cansou, não tem mais cognição que aguente, né? É puxado mesmo. E aí entra a gente, né? Então, ó, word recognition skills matter in comprehension. Então, se a pessoa tem habilidade de conhecer as palavras, isso influi muito na compreensão, né? Então, é difícil mesmo. Isso mesmo, Cláudia. The reading needs efforts of mind. Próximo, Marcos. Muito bem. Então, ó, nós temos aí alguns tipos de leitura, para que a gente lê. Então, a gente tem a leitura acidental. Sei lá, você está andando por aí, você vai lendo as coisas. Você lê o mundo, né? Sem tantas intenções, talvez. Mas é porque os nossos olhos estão em movimento, estão lendo as coisas. A rápida, que daí entra o skimming. Vocês sabem que skim é nata, né? Aí o skim, o skimming é essa coisa que é superficial, né? Que está por cima. Então a gente lê o que está por cima, né? Ah, que, por exemplo, naquela atividade lá dos animais, o que está por cima? O elefante, o burro, o cachorro, o gato, o rato. Possivelmente é o que está por cima, né? A intensiva, que é o scanning. Se a gente for jogar para aquela atividade, o que está mais aprofundadinho ali que a gente precisa ter e minuciosamente em alguns pedaços? A tartaruga, o shark, que mais que o outro? O shrimp, que tinham alguns outros, né? E tem alguns outros mais escondidos ainda, que, por exemplo, o castor, né? Que é bem mais aprofundado, inclusive, que o scanning, né? E a extensiva, que é a leitura por prazer. Beleza, gente? Seguindo, 9 horas e 50 minutos. Marcos de Deus. Vai lá. Real life. Placas de leitura. Ah, sim. Quando a gente fala do real life, então nós temos aí, ó. O que a gente consegue trazer para a nossa sala de aula? O que a gente consegue trazer para o nosso aluno de experiências da vida real, né? Para leitura. Então a gente tem aí a real life. Placas de rua. Coluna de entretenimento ou do jornal. Ao mesmo tempo, ele pode ser lido de maneiras diferentes, dependendo do propósito do leitor. Por exemplo, as placas de rua. Se já é um trajeto que você tem conhecimento, que você faz diariamente, você nem presta muita atenção nas placas de rua. Mas se é um endereço novo, que você nunca foi, você abaixa até o volume do rádio para você conseguir prestar mais atenção nas placas das ruas. Nas sinalizações, nos pontos de referência, aí fica perto do, não sei, da padaria tal, fica perto do supermercado tal, né? Ah, então, são duas formas que a gente tem para ler, ou mais formas que a gente tem para ler, o mesmo signo, ok? O próximo, Marcos, por favor. Horários. Muitas vezes temos necessidades específicas quando temos um texto na vida real.
sabemos que estamos, sabemos o que estamos procurando. Podemos atender a essa necessidade de leitura nas aulas de inglês? Será que dá? Né? Então, quando a gente sabe o que está procurando, então, por exemplo, nas aulas de inglês, a gente lê a pergunta e depois a gente volta no texto, a gente sabe o que está procurando? Sabemos, né? É o nosso famoso scanning. Vai lá, seguindo. Introduções para instalar um componente novo num equipamento técnico. O conhecimento pessoal de um assunto irá influenciar a forma como lemos. Então, por exemplo, vamos supor que você instalou uma impressora no seu computador há uns 2 anos atrás. E aí você trocou de impressora agora. Instalar a impressora geralmente não tem muito segredo, né? São alguns cabos que você conecta e pronto. Mas vamos supor que essa impressora nova que você comprou, essa super, ultra, mega blaster cheia de recursos, ela tem algumas coisas a mais. E aí, o que você tem que fazer? Vai lá no manual e ler essas coisas a mais com mais cuidado. E o que você já conhece de instalação da impressora, você pode só passar o olho. Falar assim, ah, ó, aqui é igual, aqui é igual, aqui é igual. Opa, essa aqui é diferente. E aí você lê com mais cuidado, né? Então, como verificar o que os alunos sabem sobre um assunto de um texto em inglês antes deles lerem o texto? Como que a gente verifica isso, gente? Sempre com boas perguntas. Somos nós que vamos direcionar isso, ok? Até o nosso aluno ter a capacidade de fazer isso com autonomia, ok? Seguindo. Um romance, aí aqui vem o pleasure, né? Depois de ler um romance por prazer, é improvável que possa responder a uma pergunta sobre ele. Assim, na sala de aula, qualquer exercício baseado na leitura por prazer não deve ser do tipo que testa, né? Responder às perguntas que vai valer nota. É importante encontrar o tipo de texto, o tipo certo de atividade de acompanhamento para cada tipo de texto e experiência de leitura. Ok? Seguindo. Uma imagem de jornal, leitura e emoção pode caminhar juntas, certo? Sentimentos das pessoas. Sentimentos pessoais fortes sobre ideias, opiniões ou informações num texto podem provocar debate e escrita. Então, né, aqueles textos mais contundentes, né, aqueles textos que têm um pouco mais de, sei lá, fundo político, fundo religioso, né, e assim por diante, eles podem provocar sentimentos pessoais e podem favorecer aí um debate. Tudo isso precisa ser mediado. Por quem? Professor. É isso aí. Próximo, então, Marcos, por favor. Fernando Biasi está dizendo, time flies when we learn. É verdade, Fernando. Poxa vida. Congrats on the excellent job you are performing today. Great meeting. Thanks for the opportunity. Thank you, Fernando. Thank you. O Cláudio também coloca aqui que existe subcategoria de scanning e skimming, é verdade. Há estudos profundos quanto scanning e skimming, é verdade, certo, gente? Ó, aqui vem as atividades de before reading, during reading e after reading. E eu acho, gente, que antes da gente entrar nisso tudo aí, eu acho que é melhor a gente deixar essa parte desses estudos de reading, before reading, during reading e post reading para uma próxima. Porque, enfim, nós não teremos tanto tempo assim para a discussão disso daí, ok? Tudo bem, pessoal? No fim das contas, a gente acaba, né, tendo algumas... Ô, Marcos, eu gostaria que você passasse lá para as referências. Isso, Cláudia, essas são as etapas das leituras. E elas são de suma importância.
E eu gostaria de conversar com vocês com mais calma no nosso próximo encontro de componente, ok? Ó, gente, esse material de hoje, ele foi inspirado na Isabel Solé, na Renata Junqueira, que são esses, Isabel Solé, Estratégia de Leitura, a Renata Junqueira, que é esse, tem esse outro material aí. Esse aqui, ó, que eu gostaria de mostrar para vocês, que é O Ensino da Língua Inglesa nos Dias Atuais. Esse livro está, que é da Susan Holden, esse livro está na biblioteca do professor na escola, ok? Susan Holden. Ele tem duas capas, tá? Esse daqui que foi preparado aqui, ó, para estar na biblioteca da escola. E tem esse daqui, ó, que é o A Venda pela SBS, né? Macmillan, ok? Então, Susan Holden tem esse material bem mastigadinho, bem gostosinho, bem bom. E tem esse outro aqui, já estive com ele em São Paulo. Ai, Cláudio, que inveja! Muito bem! Ah, ó, a Márcia diz, estratégia de leitura da Isabel Solé é excelente, e é mesmo. Eu não sei se está na biblioteca do professor esse das estratégias de leitura da Isabel Solé, mas quase todo mundo tem. Quem não tem, tenta adquirir, porque é de suma importância. Ok? E esse daqui, gente, sem aula, sem tédio, esse meu é tão velhinho que ela fala de retroprojetor. Olha só, gente. Ela fala de retroprojetor, ela fala de tentar tirar cópias, de escrever na mão, né, a atividade e tal, enfim. É, mas esse livro aqui inspira ainda, ok? Sem aula, sem tédio. Ele é bastante inspirador para fazer atividades de warm-up, atividades para finalizar as aulas, atividades de motivação dos alunos, atividades com música. Que mais? Atividades de leitura, certo? E esse livro me inspirou a fazer com vocês aquela atividade dos animais, ok? É claro que aqui ela fala de pôr em transparência e tals, e obviamente que hoje nós temos outros recursos, é só fazer a transposição, tá? Tem uns vídeos aqui que me inspiraram também para hoje, certo? E um blog que a gente ainda não chegou ao conteúdo desse blog aí, mas enfim, vocês já vão poder ter acesso a esse material e a fazer o seu self-study, ok? Apliquem isso com seus alunos, né? Vamos seguir adiante com isso tudo, certo? Eu gostaria que na avaliação, pessoal, vocês dissessem se é por aí que vocês, se vocês gostariam, aí o Marcos colocou a avaliação, você abriu ela, Marcos? Se não abriu, por favor, abra que ela tá fechadinha. Sim, então, já tá disponível, já abri. Beleza, brigadinha, meu querido. A Ana Cláudia diz que tem estratégia de leitura que é excelente. Gente, então, ó, eu gostaria que na avaliação vocês dissessem lá naquele momento que vocês podem dar as sugestões, que vocês colocassem se vocês acharam interessante, né, essa nossa discussão de hoje, se vocês querem, na verdade a gente vai dar continuidade nisso daí, mas se vocês querem que a gente aprofunde um pouco mais, ou que a gente faça alguma atividade prática, né? Porque daí, como sobraram alguns slides, então eu vou juntar esses slides que sobraram com mais alguma outra coisa. Vocês vão me dizer se vocês querem que eu aprofunde a teoria ou que a gente faça alguma coisa prática, alguma atividade prática, que a gente elabore alguma coisa aí para usar com nossos alunos. Beleza? Joinha, posso contar com vocês? Meus lindos, o nosso grupo, please go on, ok. O nosso grupo de WhatsApp tá lá, é para nós. Perguntem, troquem ideias, façam seus comentários, peçam coisas, ok? Tá lá para isso,
ok, gente? E a gente vai trocando ideias, peçam, sei lá, troquem ideias sobre o que vocês estão fazendo, o que precisa, enfim, é isso. Amores, eu vou dar tchau para vocês. Eu quero ouvir tchau de vocês, ouvir tchau de vocês, ok? Beijinhos, valeu muito ter conversado hoje com vocês. A gente se vê no nosso próximo encontro, que vai ser daqui 15 dias. Mãe, você consegue... Que vai... Nossa, nem é 15 dias. Vai ser quando, gente? Dia 28, amores. O nosso próximo encontro, tá? 28 de outubro. Até lá, vamos ver como que as coisas estarão, né? Essa coisa do presencial, vamos ver o que vai acontecer. Ok, lindos? Então, um beijo para vocês. Gratidão, Renata. Obrigado. Abraço. Ah, tia, obrigada, Tiago. Obrigada, amores. Tudo de bom. Obrigado. Se for possível, envie os slides no grupo, Renata, por gentileza. Ah, fica mais fácil? Verdade. Obrigada, Renata. Abraço a todos. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau, pessoal. Obrigada, Leão. Um beijo grande. Até mais, pessoal. Tchau, lindão. Tchau, Jorge Miguel. Bye bye. Gente, vocês têm que ir saindo. Thanks so much. E esse daqui não passa o rodo. Okay? Tchau pra vocês. Bom dia. Bye bye, Fabi. Bye bye. Good to see you. Bye bye.